Beholden Etero é mantido dentro de uma cela enquanto Shido Yorkshire entrevista, e o resto dos Zodiacs ficam parados e assistem à discussão. Beyond faz uma previsão de que os Zodíacos acabarão por libertá-lo e se juntarão a ele em direção ao continente escuro. Shido descarta a ideia, chamando de uma ilusão irreal, e ela propõe que aquela conversa seja gravada, pois ela sabe que Beyond Nether está completamente na ofensiva, mesmo preso, enquanto ela e os Zodíacos estão na defensiva. Beyond não se importa e alerta que, antes de mais nada, eles precisam ter uma conversa séria sobre as reais intenções do V5 e os seus motivos. Em outro lugar, o V5 e o secretário adjunto da Agência de Permissão Internacional, Steiner, discutem as expedições anteriores em direção ao continente escuro. O mundo conhecido está localizado dentro de um enorme lago chamado Lago Mobius, que fica dentro do continente negro. Ou seja, o que os humanos achavam ser um mundo completo não passa de uma ilhota no meio de um imenso lago perdido no desconhecido continente escuro. Em seus registros, Steiner nos diz que há 149 tentativas de contestar a viagem, mas apenas 28 pessoas sobreviveram de outras 5 viagens diferentes. Dos 28 sobreviventes, apenas 3 puderam retornar às suas vidas normais. Uma viagem ao continente desconhecido tem uma taxa de sobrevivência de 0,04%. Ou seja, a cada 7.500 pessoas enviadas ao lugar, 3 sobrevivem. Dentre os 3 últimos sobreviventes que voltaram, Beyond Nether é um deles e é o único que se encontra vivo. As 5 viagens anteriores foram todas não oficiais e ocorreram depois que o V5 formou o Tratado de Inviolabilidade com a ajuda de guias extraoficiais. A humanidade falhou em fazer uma única viagem de ida e volta sozinha, pois eles precisam do guia para cruzar a fronteira do oceano distante. Um funcionário pergunta sobre os guias e o outro membro responde que eles são uma raça chamada de Guardiões do Continente Escuro, um clã de bestas mágicas com conexões diretas para o lugar. Sem eles é impossível chegar ao continente escuro. Uma funcionária pergunta se as 5 calamidades estão bem documentadas, com o que Steiner concorda positivamente. Os membros do V5 cortam os pronunciamentos já documentados de Steiner e perguntam sobre o real perigo atual, como eles devem impedir o progresso do Império Kakin de fazer esta jornada ao continente escuro, pois eles não fazem parte dos acordos internacionais e podem acabar trazendo mais calamidades para o mundo. Steiner diz que Kakin atualmente se enquadra no 4º artigo, o de ameaças internacionais, e ela permite intervenção militar para forçar participação pública nas escolhas do Império Kakin. Mas para conseguir contornar esta situação com paz, sem gerar uma guerra, Steiner sugere que o V5 considere convidar o Império Kakin para o grupo e se reorganizem como sendo o V6, enquanto eles apoiam toda a jornada de Kakin em direção ao continente escuro. Com isso, eles podem tomar todas as precauções e cuidados com a viagem, enquanto controlam as ações de Kakin por debaixo dos panos. Como o rei de Kakin não só quer explorar, mas fazer uma verdadeira jornada de imigração, Steiner sugere enviar o alto número de imigrantes para uma zona neutra que ainda fica dentro das fronteiras do oceano explorado. Existem muitas ilhas desabitadas que poderiam aceitar imigrantes e atuar como sendo o novo continente prometido. Quanto à viagem real, será deixada nas mãos de Kakin, enquanto a Associação dos Caçadores será ativada e informada que deve atuar como acompanhante na nova jornada. Parece que a previsão que Beyond fez de que os Zodíacos acabariam por libertá-lo e se juntariam a ele no continente escuro era mais real do que imaginávamos.
Voltando para a Associação dos Caçadores, Shido e Beyond continuam sua entrevista. Kanzai fica perplexo com a conversa e pede para alguém traduzir para ele. Satio simplesmente responde que Beyond ofereceu ao rei de Kakin para se tornar uma figura histórica em troca de uma passagem para o continente escuro. Ou seja, Beyond colocaria o nome do rei nos anais das histórias como sendo o descobridor do continente escuro, e em troca ele só precisava levar o filho de Netero para o lugar. Mais tarde é confirmado que os Zodíacos irão de fato para o continente escuro, se tornando uma missão oficial ao lado de Beyond, mesmo contra sua vontade. Quando Kazai fica confuso novamente, Geru explica que Beyond será transportado para o continente escuro preso e em seguida liberado quando chegar no local. Enquanto estiver sob vigilância, Beyond certamente não fará contato com seus companheiros, o que vai dificultar toda a preparação dos Zodíacos em saber o que ele realmente quer. Os Zodíacos precisam descobrir uma solução para a calamidade prenunciada, pois não sabem se algo os atacará ou sobre quem seria o suposto atacante no continente escuro completamente desconhecido. Shido concorda em acompanhar Beyond em sua viagem. Ela mudou os planos, exigindo a ajuda de toda a associação, em vez apenas dos 12 Zodíacos. Beyond Netero ansiosamente aguarda em sua cela. Ele ficará esperando e estará pronto quando a hora chegar. Voltando a Steiner, que já finalizou sua apresentação e caminha pensativo se realmente valeu a pena seguir ordens e apresentar todos os riscos possíveis quando as decisões de explorar o continente já foram definidas como certas. O diretor diz a ele para não se preocupar, pois o trabalho deles é garantir o caminho mais seguro, mas algo ainda incomoda Steiner. O livro que ele leu recentemente é acreditado por ser uma fantasia do escritor, mas na real aquele livro é uma referência vital para toda a viagem que se aproximava. Por fim, Steiner resolve deixar esses pensamentos que o atormentam de lado e focar em realmente manter um mundo honesto e em paz. Em algum lugar, o navio de transporte da Baleia Negra é apresentado ao mundo. É nesse navio que o Reino Kakin vai partir em direção ao continente desconhecido. É dito que tem capacidade para transportar cerca de 200 mil pessoas e nos próximos anos, o rei Nazubi Rui Guhou declarou que seu país construirá mais 20 desses em um ano, enviando 100 milhões de pessoas para o continente escuro dentro dos próximos 5 anos. Os repórteres da TV que acompanham a inauguração continuam a explicar que a viagem inaugural levará Beyond Netero, o rei e os 14 príncipes. Os civis serão escolhidos por sorteio com uma probabilidade de 1 a cada 1.300 de se conseguir um assento no primeiro navio. Dentro de uma emissora, alguns repórteres discutem a história e mesmo rumores sobre o bestiário do continente escuro. Rumores na internet sugerem que o continente desconhecido abriga criaturas mortais de Rank B ou mesmo Rank A. O que alguns presentes ali encaram como sendo uma piada de como alguém poderia saber disso. As criaturas de Rank C são semelhantes a ursos, tubarões, cobras venenosas, essas presentes no mundo humano. Um dos participantes reforça que por conta desses boatos de perigos que alguns creem que a humanidade não deve explorar o novo continente, por existir espécimes perigosas no local. Em antigas ruínas ancestrais for escrito: haverá uma calamidade quando o oceano for cruzado em direção a um novo continente. Mas, segundo um dos jornalistas, isso não passa de um mito e uma lenda urbana. Eles concluíram que isso está muito relacionado ao grande número de pessoas morrendo por bactérias e infecções. E hoje em dia, o controle de doenças aumentou o suficiente para suportar esta nova situação, pois em todas as eras de desenvolvimento da humanidade, nós sempre realizamos descobertas e criações de coisas que podiam ser previstas e planejadas. Com esse pensamento leigo do desconhecido, essas pessoas que achavam que a humanidade entraria em sua maior corrida do ouro, noticiando que o continente da escuridão é o continente dos sonhos, mal sabiam eles do que os aguardava. Esqueça que qualquer coisa no continente escuro possui estatísticas. As capacidades daquelas coisas não podem ser quantificadas. Mudamos de cena para Jim Freaks, que chega no covil da equipe de expedição do continente escuro de Beyond Netero e encara Pariston Hill e toda a equipe de Beyond. Ele pede para se juntar
ao time. Pariston, surpreso pela presença de Freaks, achava que Jin estava ali para impedi-lo, e no fim das contas, Jin realmente estava. Ele nos explica que se o governo não responder à provocação de Beyond e enviá-los ao continente negro, Pariston iria enviar 5 mil formigas quimera em retaliação, ou na verdade, como uma brincadeira, pois para Pariston tudo não passa disso. Mas a partir de agora, é Jin que vai brincar com Pariston, até ouvi-lo pedir desculpas. Pariston, com um sorriso, pergunta se finalmente Jin decidiu se juntar a ele, mas eu não diria isso. Jin, desta vez, quer brincar sozinho.